no próximo episódio de Ghost Hunters. Tied a rope here, put it around her neck, and jumped over the side. Os caçadores de fantasmas enfrentam duas novas investigações. So crazy. E vão obter evidências que deixarão você arrepiado. One of the best pieces we've caught in a really long time. Ghost Hunters, novo episódio. Esta terça, às 10 da noite, só no Sci-Fi. Imagine mais. Veja os novos episódios de Ghost Hunters no site www.scifibrasil.com.